Nesse momento, o prefeito Joãozinho visitando a obra aqui no campo de Beira Rádio. E aí, prefeito, campo do Beira Rádio passou por uma grande mudança, né? Uma grande reforma, vestiário, enfim, né? É a prefeitura valorizando o esporte, né, João? Isso, prestigiando o esporte. O nosso setor de obras trabalhando muito para que isso possa se tornar realidade. Esse campo está recebendo uma reforma nos vestiários, trocou iluminação. Construir uma arquibancada para que as pessoas possam ficar bem acomodadas. E vamos agora melhorar um pouco o gramado também, para que a gente possa fazer um jogo de estreia aqui. Aí sim. E tem muitas obras aí que logo vai estar dando início em Pereira Barreto, hein? Estamos já fazendo licitação e colocando o trabalho para ser iniciado. Aí sim. Nosso secretário de obras, Valmir do Caminhão. E o trabalho não para, né, Valmir? Muito trabalho, né? Não, graças a Deus. Não, se Deus quiser, logo estaremos concluindo também a UBS do IP. E estamos mexendo logo futuramente também. Vai sair o estádio. Tem bastante coisa para acontecer. Show de bola. Tá bom, meu prefeito? Vem cá, e o filho arrumou matrícula esse ano? Ah, deu certo. Deu certo? Ó, é, tá legal. Cadê o cabeça? Tá bom? Que bom, tá está em. Vamos lá. Deve estar em Salgado hoje lá na rádio. Faz tempo que eu não vejo ele. Vai ser um despejo, um depósito? Deve ficar um depósito, né? Vou falar a verdade,